Ela tá sem falar comigo, que quer que eu compre O quê? um celular, um tá de 16 que tem aí, Pro Max. Pra quem? Ela quer comprar pra ela, quer que eu dê a ela. O quê? Um Pro Max. Um Pro Max? É. Vizinha agora só fala em iPhone. 16 Pro Max. 16 Pro Max. É, ela agora só ela vem falar que a Virgínia é aquela que é Casada com o Zé Felipe. com o Zé Felipe, que nada de dinheiro. Aí ela quer um 16. Ela quer um do mesmo e do dela. Eita, babado. O Pro Max 16. Eu quero o Pro Max 16.